Jack. Deus, me ajude. Ele veio me matar. Ele está aqui. Ele está aqui. Ele está aqui. Socorro! Socorro! Yeah!
descarga! Das defesas, soldado? Sim, senhor. A maior parte da 18ª Legião continua eficiente. Temos 3 unidades auxiliares a seu dispor: balistas, arqueiros e um ninho de catapulta. Formar linha! Barricada norte! Senhor, nós os detemos. Apenas alguns conseguiram entrar no castelo. Aqui, ajudem-me, eu ordeno. Imperador, romperam as defesas do palácio. Não me preocupo com os bárbaros, me preocupo com ele. Temos que tirá-lo daqui. Nenhum lugar está protegido deste demônio. Vamos levá-lo a um local seguro. Seus aposentos? Meus aposentos? Não, não, para as câmaras, por aqui. Vamos. Por que a porta está fechada? Tem alguém lá. Acho que, talvez, você deva abrir.
inocentes!
Afaste-se, Imperador. Pode haver outros escondidos nas sombras. Você vai queimar, Fulano! Depressa. Vamos. Vamos. Isso. Isso. Depressa. A Matrix voltou dos mortos. Eu juro. Damocles. Damocles é um mito. Só homens matam homens, Imperador. Os deuses podem nos guiar. Não interferem nos assuntos dos mortais. Ah, e que grande oráculo lhe disse isso, General? Meu pai. Estamos seguros aqui. Acredito que estamos seguros. Bem... Pelo menos é o que peço aos deuses. Seguros. Ah, estamos seguros aqui, Imperador. O mais seguro possível. Seguros. Sim, graças aos deuses. Mas você? Que família? Como se chama, soldado? Mario. Mas meu nome não é importante. Já minha história é... Meu pai me ensinou que os deuses traçam nosso destino, mas que nós escolhemos os caminhos. Seu destino foi ser imperador, meu soldado. O senso de honra do meu pai o levou a servir o povo. Mas o que nos leva a tomar nosso caminho? O que nos fez os homens que somos hoje? Minha história começa uns 10 anos atrás. Pai. Mario? É bom revê-lo. Como é que eu estou? Pareço um soldado romano? Você está ótimo, meu filho. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Sabe em que posto vai ficar? Alexandria. Ah, Alexandria. É um lugar tranquilo. Sua mãe ficará feliz. Não entrei pro exército para tomar sol, pai. Quero lutar pelo império como você. Tudo a seu tempo. Tudo a seu tempo. Lembre-se. Nem todos os seus inimigos estarão no campo de batalha. Pai. Mario! Deixa eu olhar pra você. Tão bonito. Mãe, por favor. Sua irmã está ansiosa para vê-lo. Ele a verá em breve, meu. Agora, preciso falar com ele a sós. Certo. Agora vou encontrar sua irmã. Algo lhe preocupa, pai? Conversaremos no momento certo. Agora, vamos ver o que aprendeu. Prepare-se.
Primeiro abra minha guarda. E de novo. Mais uma vez. É isso. Bom trabalho, meu filho. Agora de novo, mas desta vez me ataque. Três vezes. Abra minha guarda. Bloqueei você. Comece de novo. Três ataques ou não vai. Vamos. Três vezes mais. Três vezes. Você tem que abrir a minha guarda antes de me atacar. Tente outra vez. Mais uma vez. Não, não, não. Abra minha guarda primeiro. Mais uma vez. Excelente técnica. Prepare-se. Você tem pouco tempo para realizar o ataque. Concentre-se. Escolha o momento certo. Mais uma vez. Espere a oportunidade. Tente outra vez. Assim não. É preciso atacar na hora certa. De novo. Não, não é assim. Vamos, abre a guarda. Você sabe o que fazer. Comece de novo. Prepare-se. Prepare-se.
Perfeito! Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Vai o ritmo. Aguarde o momento certo e ataque. De novo. Vamos. É assim que se faz. Perfeito! É um dia triste, mas cheio de orgulho. Quando um filho finalmente vence o pai. Você dominou a espada, mas... nunca enfrente o mundo com ela em punho. Sempre tenda... a mão primeiro. Ande comigo, filho. Ouvi dizer que há muita inquietação, Oma. Sim, vivemos em tempos difíceis. Esta eleição pode mudar tudo. Entrego isto a você da forma que seu avô entregou a mim. Quando chegar a hora de comandar seus homens, lembre-se do que vou lhe contar. Diz a lenda que Damocles era um grande guerreiro. Um líder venerado por um grande exército. Durante uma grande batalha, foi abandonado por seus generais covardes. Quando Damocles morto chegou ao submundo, Nêmesis, a deusa da vingança, ficou enfurecida pelo que fizeram com o bravo herói. Ela permitiu que Damocles retornasse para o mundo como um espírito de vingança. Um centurião, um fantasmagórico de armadura negra. Que caçaria e mataria os generais que o abandonaram. Até hoje, muitos comandantes carregam uma adaga com a imagem de Damocles da bainha. Essa adaga os lembra de sempre tomarem conta de seus homens. Caso contrário, o centurião de armadura negra pode voltar para se vingar de seus atos de egoísmo. Sétima, Bárbaros, siga-me!